Bom dia. Oi, pessoal, bom dia, tudo bem? Hoje a gente vai gravar o nosso dia para vocês, tá bom? Tem algumas coisas para acontecer durante esse dia e a gente quer que vocês estejam presentes com a gente. Não deixem de se inscrever no nosso canal para ajudar a gente a crescer, de ativar o sininho de notificações para receber sempre os nossos vídeos e de deixar seu like, isso é muito importante para nós, tá bom? Um grande beijo, nos acompanhem aí. Pessoal, hoje o Miguel tá fazendo 8 meses e a gente sempre comemora de uma maneira simples, mas a gente sempre comemora, não é nada demais. E eu vou mostrar pra vocês o que a gente tem pra o mêsversário desse mês. Todo mês eu escolho um bichinho, né? E esse mês a gente escolheu do koala, que normalmente é porque ele tem alguma roupinha do bichinho e eu gosto sempre de vestir ele com a roupinha. E eu vou mostrar pra vocês o que tem pro mêsversário desse mês, tá bom? Ele tá com soninho já, né, filho? Acorda muito cedo e daí fica com sono cedo, que ainda é 8 horas da manhã. 8:30, na verdade. E ele já tá querendo tirar a primeira soneca do dia, já. Aqui estão as coisinhas que tem pro mêsversário dele. Vou mostrar pra vocês. Esse daqui é um colinha de desmontar. Aqui tem um suporte pra gente colocar a bexiga, que eu ainda vou colocar, as bexigas estão aqui. Uma velinha de 8 meses, né? Número 8. Aqui tem um balãozinho também com o número 8 que a gente ainda precisa encher. Este daqui é um cenário de mêsversário. Eu amo ele, eu amo esse cenário. Todo mês a gente tira a fotinha dele nesse cenário aqui. Essa daqui é uma roupinha de koala, que daí ele vai tirar aqui com esse mêsversário. E daí a gente tem outra roupinha para tirar na hora do parabéns. Normalmente, a gente também sempre tem um bolinho, daí, mas esse mês vai ser um pão de mel, que daí eu pedi para fazer em cima um mini coalinha, né, em cima. É super simples, assim, é só pra não passar em branco mesmo, mas a gente ama comemorar com ele, cada mêsversário. E aqui, pra quem assistiu o vídeo anterior a este, vai me entender como eu amo. Olha quem acordou, vai comer a frutinha agora. Vai comer, né, filho? Ou vai jogar no chão? Vai comer, né? Vai comer. Eu corto a manga em quadradinhos assim, que pra ficar mais fácil pra ele comer e pra não ter perigo de engasgo, né? Que ele acabou de acordar, então provavelmente ele demora um pouco ainda até ele realmente querer comer a fruta. Gente, tem que ter paciência, mas dá certo. Eles comem. Comem e sujam também. Né, Miguel? Acabou? Miguel! Acabou? Filho? Miguel! Acabou de comer? Acabou de comer, filho? A gente ensina pra ele também alguns sinais. A gente ensina pra ele alguns sinais da língua de sinais, que é pra ele poder. Então...
A gente começou a ensinar para ele linguagem de sinais, para ficar mais fácil para ele se comunicar com a gente, né? É, e como a gente faz? Normalmente a gente faz acabou, mamar ou comer e tomar banho. Daí quando ele aprender esses sinais, a gente vai passar a introduzir outros sinais para ele ser mais fácil a comunicação com a gente até o momento que ele conseguir falar e a gente conseguir se entender verbalmente. Hoje aqui em casa também é dia de faxina, eu vou estar começando pelo banheiro. Vamos me acompanhar aí como eu faço. Meu marido tá aqui hoje, também vai conseguir fazer algumas coisas, mas daí a gente vai alternando entre fazer as coisas aqui em casa e cuidar do Miguel. Daí o Miguel está aqui no quarto dele, enquanto a gente começa a limpar a casa, né, filha? Já comeu a fruta, já mamou, né? E agora ele fica mais tranquilo brincando. E a gente vai se alternando. Quando ele chama, a gente vem, fica com ele um pouco e depois volta aos afazeres normal da casa. Aqui na faxina para abrir uma coisa que chegou, que eu ganhei de presente. Vamos ver comigo? Ganhei de presente do meu marido. Vamos ver. Calada e ia ficar corcunda. Olha o que chegou. Agora temos tripé. Agora as gravações vão ficar melhores. A gente vai poder fazer mais conteúdo para vocês no nosso canal. Só tem que aprender a mexer agora. Uau! Meu marido montou meu presente, olha aqui. Eu tô apaixonada, eu amei, amei, amei. Tem como tirar essas duas peças e colocar a câmera, só que daí fica só a câmera. Mas eu achei muito legal. Vai ajudar bastante. Tem três tipos de luz. Eu amei. Agora bora voltar na faxina que só começou.
vou dar banho no Miguel, que daí a gente tem compromisso daqui a pouco, tá bom? Vamos tomar banho? Já terminamos a nossa faxina, já organizamos tudo aqui, saímos, almoçamos, já fomos resolver algumas coisas, daí com o bebê é muito corrido pra ficar gravando, né? Daí às vezes a gente até perde o compromisso, assim, então não dá pra ficar, tem momentos que ficar gravando, mas a gente já voltou, já fomos buscar o pão de mel decorado, bem simples, mas é uma gracinha, olha, de coala. Daí eu vou terminar de organizar aqui a mesa para cantar o parabéns para ele. Miguel faz 8 meses. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. E pro Miguel Lada! Tudo! Então como é que é? Finalizando esse vídeo por aqui, espero que tenham gostado. Um beijo, Deus abençoe, até o próximo vídeo.